Aqui manda um abraço especial, meu amigo Marco Aurélio na TV. Esse cara aqui mostra os melhores eventos e tudo que rola aqui no Estado do Maranhão. Marcão, tamo junto, viu? Um beijo do comandante, valeu. Menino, quem é a hora dessa, hein? Minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe os retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, e é? Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirada. Eu também disse a ela. É de internet. A informat, criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, Roiendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp, 982-34-0099.
Eu vou ligar. Ligeirinho, os meninos estão aí. Informat e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda. É uma bala. Você merece mais melhor, criatura. Informat. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informat. É de Rochedadá. Oi, nega. O Mega Circuito de Feira e Softflex está de volta. Comemorando 10 anos de parceria com a Softflex, a Eletro lá traz ofertas arrasadoras em toda a linha de colchões Softflex. Confira. Conjunto Box Gladiador Casal 699,99. Conjunto Box Imperador Casal 599,99. Conjunto Darkwing 58 Queen 999,99. Conjunto Box Atenas 1,93 King só 1,499,99. Tudo em 10 vezes em todos os cartões no crediário próprio ou pelo nosso cartão Fidelidade. Eletrolar, conforto e economia para o seu lar. Aqui para falar, doutor Fábio Fernandes, é que tô muito feliz com meu novo sorriso. Subir nos palcos aí, deixar o sorrisão bonito. Obrigado, doutor. Tamo junto. Os 25 anos da Noroeste foram inesquecíveis. A Vanilma, a Adriana e a Selma ganharam uma moto cada. Qual a emoção de ser sorteada? Emoção muito grande. Foi um presentão e tenho só que agradecer a família Noroeste. Muito obrigada a Deus e a todos da Noroeste. Família Noroeste, meu muito obrigado. O Antônio ganhou o carro zerinho. Tá feliz? Esse mês foi meu aniversário e foi um presentão. Parabéns a todos. Noroeste, 25 anos fazendo moda. Your love, I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down down down. Já choveu várias mensagens aqui, mais de 3 mil mensagens aqui. Quero saber se o Dr. Oséias vinha para o programa. Ele veio, gente. Ele já se encontra aqui nos estúdios, mas daqui a pouquinho, tá bom? Nós iremos falar com ele. Nós iremos falar sobre a política do nosso município, o trabalho da época em que o Dr. Márcio era prefeito. Enfim, vamos falar tudo, tudo hoje no programa Marco Aurélio na TV, tá? Fiquem ligados, tá, gente? Fiquem ligados, hoje o programa vai bombar. Muita gente já pediu aí, Marco Aurélio, cadê o Dr. Oséias?
Então, ô produção, vamos aqui para um rápido intervalo comercial, já já voltamos com o doutor Ozeias, tá bom? Menino, quem é a hora dessa, hein? Aê, minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe uns retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego. Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirada. Eu também disse a ela. É de... internet. É informat, criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, Roiendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp 982-340099. Eu vou ligar. Ligeirinho, os meninos estão aí. Informete e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda é uma bala. Você merece mais melhor, criatura. Informete. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informete. É de Rocheta, tá? Oi, nega. Oi. O Mega Circuito de Feira e Softflex está de volta. Comemorando 10 anos de parceria com a Softflex, a Eletrolar traz ofertas arrasadoras em toda a linha de colchões Softflex. Confira. Conjunto Box Gladiador Casal 699,99. Conjunto Box Imperador Casal 599,99. Conjunto Dark Wing 58 Queen 999,99. Conjunto Box Atenas 1,93 King só 1,499,99. Tudo em 10 vezes em todos os cartões no crediário próprio ou pelo nosso cartão Fidelidade. Eletrolar, conforto e economia para o seu lar. Está de volta o programa Marco Aurélio na TV. Muito bem, agora sim, produção, obrigado, viu? Agora tá ok. Gente, como eu falei para vocês, hoje o programa cara a cara com o Marco Aurélio, tá? Com o Dr. Ozeias, e já se encontra aqui no nosso estúdio. E se você está afim de participar com a gente, quiser mandar alguma pergunta, pode mandar aí pelo nosso WhatsApp, 81251244, que nós iremos responder vocês, tá bom? E vocês estão acompanhando a gente pelo Facebook aí, ó, Marco Aurélio Marinho, tá bom? O nosso YouTube é Marco Aurélio na TV. Vocês podem assistir o nosso programa em qualquer lugar do mundo, tá? Então, está no ar o programa Marco Aurélio na TV, com a participação do meu amigo Dr. Ozeias pela primeira vez. Dr. Ozeias, seja bem-vindo ao programa Marco Aurélio na TV. Bom dia, Santa Luzia. Quero dizer a você que é um prazer muito grande, uma honra para mim poder estar aqui hoje participando do seu programa. Coloca aquela música de fundo aí, Gilson, pra gente aí, por favor. Então, pra começar o programa, doutor Ozeias aqui pela primeira vez, e é uma honra toda minha, viu, doutor? É, nós iremos aqui, nosso entrevistado desta semana é o médico e ex-deputado doutor Ozeias Rodrigues. Doutor Ozeias, o que o senhor tem a dizer sobre o governo Bolsonaro e o governo Flávio Dino hoje? Marco, o governo Bolsonaro, pelo menos, tem algo de muito positivo, porque o Brasil vinha de uma onda de corrupção muito grande, que isso manchou por completo a imagem do país no exterior. E com a eleição do Bolsonaro, criou-se uma expectativa de que esta corrupção estaria com os seus dias contados. E graças a Deus, até o presente momento, um ano e um mês e dois meses praticamente de governo, nós não vimos ainda o nome do presidente envolvido em nenhum ato de corrupção. Então isso é muito positivo e começa a melhorar a imagem do país no além fronteiras. O governo Flávio Dino,
já saiu uma matéria agora na revista Veja que denigre por completo a imagem do Maranhão e do governo Flávio Dino. Eu acho que o governador Flávio é uma pessoa muito capaz, muito competente e tem se esforçado muito para fazer o de melhor pelo estado do Maranhão. Infelizmente, talvez as condições econômicas do estado, o índice de desemprego, que também é grande, tenha dificultado os avanços aqui no estado do Maranhão. Mas eu conceituo como positiva a administração dele. E para Santa Luzia foi muito boa a presença do Flávio no governo, até porque muito do que foi feito nos últimos 3 anos aqui tem o carimbo do governo Flávio Dino. Muito bem, isso são as palavras do Dr. Osés Rodrigues, um líder político que nós temos na nossa cidade. Doutor Osés, agora vamos falar sobre o início da política luziense. O que você fala sobre o início da política luziense? Eu acho que teve vários prefeitos, surgiu seu pai também. Fale um pouco aí. Flávio, eu cheguei aqui em Santa Luzia com 7 anos de idade, em 1957. Santa Luzia ainda era um distrito de Pindaré-Mirim. Só já em 1961 que veio a se emancipar e se tornar em uma unidade federativa. Tivemos um interventor na época, o Pedrinho, e depois o primeiro prefeito eleito, que foi o Tide Santos. O meu pai foi o segundo prefeito eleito de Santa Luzia já no ano de 1968. Eu acredito que de lá até os dias de hoje, todos os que passaram pela prefeitura de Santa Luzia deixaram a sua contribuição, que de certa forma vem fazendo crescer cada dia mais o nosso município. Eu me lembro muito bem, na época que meu pai foi prefeito aqui em Santa Luzia, nós tínhamos apenas 6 ruas na cidade de Santa Luzia. Era a rua Newton Belo, a rua da Mangueira, que a rua do Mercado Novo, que hoje é a José Burné, a rua do Arame, que hoje é a rua que vai para a rodoviária, né? A rua do 26 de Março e a rua do Maribondo. Eram essas as ruas que existiam em Santa Luzia. E a rua do Maribondo, que hoje é chamada de 26 de Março. E aí, na administração do Cearense Carlos, ele comprou vários terrenos em volta da cidade e liberou para que a população também pudesse fazer suas moradias e assim se aumentasse a área urbana da nossa cidade. Eu, quando fui deputado, também adquiri algumas áreas aqui, aquela área ali que é do antigo matador, hoje o bairro Liberdade. Eu comprei aquela área de Assis Lira e liberei para que o povo construísse ali suas moradias. Comprei também uma área ali. Que ano foi, José? Tu era deputado, foi deputado? Isso foi em 91, 92, não, creio que foi no ano de 92, uhum, que eu liberei aquela área do Mercado Novo. Depois eu comprei uma área do Passarinho, que é o pai da professora Fran. Sim. Aí eu comprei uma área que hoje é a Vila São Paulo. Comprei aquela área, liberei para o pessoal construir suas moradias. Também consegui com o deputado Davi Alves Silva que comprasse uma área até do João Caru, lá no depois do conjunto Milton Ericeira ali, que foi liberado. Ali foram mais de 400 lotes que nós liberamos naquela época. Me parece que foi em 1992, 93. Alguns fizeram casas, e outros decidiram vender
E se transformou hoje em vários sítios, chácaras que hoje ali estão presentes algumas famílias vivendo, né? Então, mas de certa forma isso aí contribuiu para ampliar a área urbana do município, claro, de Santa Luzia. Gilson, mostra uma imagem que eu enviei para você, para ele me falar um pouco dessa imagem aí. A galeria de prefeitos aí, Gilson, coloca para ele aí. O doutor Azez vai me falar um pouco aí dessas, da galeria. No caso, ele acabou de falar sobre os prefeitos. Olha aí. Tá ali. Ali é o primeiro, é o Tid Santos, né, Osmar? Tid Santos, Cearense Carlos, José Ferreira Leite, Zé Nazário, Otávio Rodrigo, Antônio Brade, Zé Mar, Lulu. Né? Tá faltando ali o Vera, o Márcio, né? E a França Macaquinho, né? Isso aí era na época, isso aí foi uma revista na época que o Zé Mar fez a galeria, quando ele era prefeito, de alguns prefeitos da cidade, os antigos, né? Agora sim, vamos falar agora, Osés, sobre a época que seu filho foi prefeito aqui na cidade. Nós temos algumas imagens, né, Gilson? Vai mostrando algumas imagens das ruas que foram feitas aí e nós iremos conversar aqui com o doutor Osés a respeito disso. Isso é a pavimentação asfáltica da rua Padre Afonso de Caro. Isso aí foi na época que o Márcio foi o prefeito. É, exato. Nessa época, nós conseguimos um convênio com o governo do estado, que é a governadora Rosiana, que estava no comando, e ela nos presenteou com um convênio com 20 quilômetros de asfaltamento de ruas urbanas, de vias urbanas. Ruas, Gilson, 20 aí. Quilômetros. E a prefeitura, ela entrava, o governo do estado entrava com 90%, e o governo municipal com 10%. Tinha que ter a contrapartida, sim, do município. Então nós fizemos 20 quilômetros em convênio com o governo do estado e fizemos 2 quilômetros com recursos próprios do município. No total foram 22 quilômetros de ruas pavimentadas no centro da cidade de Santa Luzia. Tem mais imagens aí, Gilson. Mostra mais aí. Aí foi a rua Dr. José Boné. José Boné. Foi todinha, né, Oswaldo? Toda. Isso é José Boné. Tem mais imagens, Gilson? Aí foi raspagem da rua Bairro Angelim. O Bairro Angelim não tinha rua, era só mato e um caminhozinho para animal passar. E o Márcio fez essa ampliação a pedido dos moradores lá da comunidade. E depois, me parece que foi o Vera, pavimentou algumas dessas vias do governo dele. Assim que todo trabalho tem sempre a contribuição dos gestores que passaram pela administração de Santa Luzia. Ô Zé, tem alguém fazendo uma pergunta aqui, está me falando aqui sobre a época do doutor Márcio, foi o prefeito, ele foi perseguido do começo ao fim, você concorda? Naquela época a Câmara, a maioria da Câmara Municipal era a oposição ao governo do Dr. Márcio, desde o início até o final. Foi a Câmara o tempo todo querendo caçar o mandato do Dr. Márcio, e isso causou algumas dificuldades na administração do Dr. Márcio. Foi, na história de Santa Luzia até hoje, o prefeito mais perseguido pelo Poder Legislativo no município de Santa Luzia. Mas graças a Deus, mesmo assim, com essa dificuldade criada pelo Legislativo, se conseguiu muitos avanços, viu? O doutor Márcio, ele abriu muitas portas no governo estadual, além do asfalto que se conseguiu, nós conseguimos ainda convênios para recuperação de vias vicinais. Foram mais de 1.100 quilômetros de estradas vicinais que foram conservadas ao longo da administração do doutor Márcio. Nós tivemos também a felicidade, naquela época, de ter uma receita própria do município, coisa que é muito difícil nos dias de hoje. Nós tínhamos uma receita de ISS, que era oriunda do trabalho que estava sendo feito na BR, a recuperação da BR-222, e isso dava uma receita para o município, que ao longo desses 3 anos de administração, nos possibilitou
recuperar 1.100 quilômetros de estradas vicinais. Nós construímos mais de 56 pontes, isso tudo com recurso próprio do município. Recuperamos, reformamos os 29 maiores colégios de Santa Luzia. Água encanada em 14 povoados que a gente conseguiu colocar. Tudo com recurso próprio. Isso aí é a inauguração do colégio do povoado Vila do Incra, do Incra, né? O nosso saudoso vereador Vavá. A Vila do Incra é um colégio grande, construído pelo Incra na época, mas era tudo no aberto. Então as crianças estavam ali estudando, daqui a pouco entrava um cachorro, entrava um jumento, entrava um bezerro e criava um tumulto muito grande naquela escola. E aí nós conseguimos, nós fizemos a próxima... Lá é uma quadra, 100%, e nós conseguimos murar tudo isso, 400 metros de muro de extensão com 2,5 de altura, quer dizer, foram quase 1.000 metros quadrados de muro que nós fizemos em torno desse colégio. Além de fazer a reforma interna, a recuperação total, e foi uma coisa muito boa, construímos ali também uma quadra coberta, quadra de esporte coberta nesse colégio. O colégio ficou bonito, hein? Ficou muito bonito. Espero que esteja sendo conservado até o dia de hoje. Rosés, me fala agora, o pessoal está me perguntando aqui, tanta gente fazendo pergunta aqui, a respeito dos 9 meses que vocês ficaram fora da gestão. Vocês ganharam a política e aí, com a manobra política, vocês saíram da gestão. Me fala um pouco dessa história. Olha, a justiça brasileira, ela é muito... cheia de portas e janelas e muito difícil da gente entender. Nós ganhamos uma eleição aqui com uma larga margem de voto, de diferença, e os adversários arguíram que a substituição que havia sido feita dos candidatos, ela havia sido intempestiva, quer dizer, fora de época, né? Na primeira instância aqui em Santa Luzia, eles conseguiram ganhar a questão, e até o que mais nos surpreendeu foi na segunda instância, lá no TRE em São Luís, que eles também ganharam com esse argumento da intempestividade. E eu me mudei naquela época para Brasília e passei 7 meses morando em Brasília, acompanhando esse processo lá. E a justiça em Brasília reconheceu o nosso direito, que nós vencemos a eleição, que não havia intempestividade, que não havia nada fora de prazo, e todos os votos do Tribunal Superior Eleitoral foram a favor da eleição e da posse do Dr. Márcio, provando que a justiça eleitoral aqui no Maranhão estava totalmente errada na sua concepção em torno do recurso que havia sido apresentado. Foram 9 meses, né? 9 meses. Você achava que voltava novamente? Olha, eu sempre acreditei que em Brasília nós iríamos reverter essa situação, porque em Brasília não tem aquelas conversinhas de pé de orelha dentro do Tribunal Superior Eleitoral, coisa que aqui no Maranhão, os políticos conhecem quem está nesses cargos e a facilidade de conversar é muito grande. E existe laços de amizade e tudo isso influencia num resultado, entendeu? Muito bem. Olha, vocês que estão acompanhando o nosso programa Marco Aurélio na TV, estamos conversando com ele, nosso entrevistado de hoje, Dr. Oséias, médico e ex-deputado também. De Santo, aqui do Maranhão, né, na verdade. Oséias, o que motivou a você entrar na política? Bom, primeiro foi a família, né? Meu pai foi prefeito de Santa Luzia no final dos anos 60, até 71, 72, ele foi prefeito. Isso aí, de certa forma, vai sensibilizando a gente. Depois, o fato de ser praticamente um filho de Santa Luzia, porque digo praticamente um filho, porque Santa Luzia nasceu como município em 61 e eu já estava aqui desde 57, né? Então eu me considero um filho de Santa Luzia, sim. E
é um médico trabalhando na região, né? Eu trabalhava em Santa Inês, na época, no final dos anos 70, 78, 79, eu já trabalhava ali, e estava em contato sempre com a população. Eu fui médico aqui do estado nos anos 80, 81, 82. Eu atendia no posto de saúde que tinha ali na Praça da Matriz, hoje é uma creche, né? Então, durante 3 anos eu trabalhei ali, e os políticos, na época, me fizeram esse convite para que eu fosse candidato a prefeito. E eu me deixei levar, então, me deixei picar pela mosca azul. Entrei, nunca mais saí. Deixei de ser candidato, não pretendo mais ser candidato a nada, entendeu? Mas estou sempre conversando sobre política, porque as pessoas me procuram para falar ou sobre doença ou sobre política. E eu, então, tenho que ouvir e dar a minha opinião sobre aquilo que me questionam, sobre os assuntos que levam até a minha pessoa. O Jarbas, ele está acompanhando a gente pelas redes sociais, ele está falando: Doutor Márcio foi um dos melhores prefeitos de Santa Luzia. Concorda, Zé? Ah, eu não é porque sou pai dele, não, mas eu concordo, até porque conheci todas as administrações de Santa Luzia. Conheci todas, desde a primeira até a administração atual. E o que se fez em 3 anos de governo, com toda uma perseguição que se sofria, foi muito comparado com gestões anteriores e gestões posteriores a dele. Eu continuo afirmando que a administração de Dr. Márcio foi a melhor administração que Santa Luzia já teve. Tem mais imagens aí, Gilson? Coloca aí pra gente aí, Gilson. Enquanto o Gilson está procurando as imagens, aí foi encerramento na Coab 1. Foi asfaltado depois, não, às vezes? Ou foi só o encerramento mesmo? Foi. Nós fizemos todo o encerramento, porque lá era só barro, né? Uhum. Dava uma chuva, passava 2, 3 dias esperando enxugar para um carro entrar. Nós fizemos todo o encerramento de lá, comunicamos aqui essa parte desde ali da avenida na GBI, que entrando, já saindo lá no copo sujo por ali, deixamos tudo empissarradinho, só no ponto de receber a camada asfáltica, né? Tem mais imagens, Gilson? Vai mostrando aí pra gente, por favor. Aí foi a inauguração do colégio povoado Cachorro Preto. Cachorro Preto. Foi uma grande conquista do povoado lá, que eles tinham uma casinha lá escorada, estava até escorada, e nós fizemos, reformamos tudo, fizemos as paredes, desde as paredes aos tetos, janelas, porta, entendeu? Salas de aula, cadeiras, carteiras novas, ficou muito bonito. Peço a Deus que esteja sendo conservada. Tem outra pergunta aqui, doutor Ozés. Estão me pediram para me fazer para o senhor. Doutor Ozés, de fato, foi seu filho, mas muitas decisões que ele tomava tinha que dialogar com o senhor. E assim tomaram decisões, conduziram o município, caso, se o senhor fosse eleito prefeito de Santa Luzia, as pessoas próximas do senhor e que tivesse o mesmo poder de decisão, que decisões tomavam e que agora não tomaria mais? Olha, para ser gestor de um município com recursos escassos, como é o caso de Santa Luzia, Santa Luzia depende totalmente dos repasses constitucionais, quer dizer, do FPM, do recurso da saúde, da educação, da assistência social, desses recursos, porque a receita própria do município é muito insignificante. A receita de ICMS, a receita de ISS, que é o imposto sobre serviço, é muito pequena. Então não dá para o município suprir 100% da necessidade da população. Então o gestor, ele não pode ser gestor, administrador e político. Não dá para conciliar duas coisas. Ele tem que fazer uma opção. Ou ele é gestor, ou ele é político. Como na época do Márcio, o prefeito era meu filho, então eu disse: Márcio, você vai ser o gestor. Eu vou cuidar da parte política. Você, certo, vai dizer sim, aquelas coisas que é possível
o município fazer aquelas demandas que é possível o município atender, é você que vai dar a resposta e vai dizer sim e vai autorizar. Agora, aquela parte espinhosa da administração, que é obrigada, que a gente não tem condições de fazer, que o município não tem condição de atender. Então, essa parte espinhosa vai ficar sobre os meus ombros, para eu dizer o não. Porque as pessoas vão se irritar com quem diz não, e as pessoas vão se dar bem com quem diz sim. É importante que as pessoas se deem bem com você, que é o prefeito. Eu não sou o prefeito. Então, as pessoas podem ficar me olhando com reservas. Não tem nenhum problema, porque eu não sou prefeito e nem quero ser candidato a prefeito. Então, foi essa divisão de métodos, de sistemas, que nós utilizamos na administração. Hoje, em Santa Luzia, todo mundo adora o doutor Márcio. Adora o doutor Márcio. Ah, doutor Márcio é gente muito boa, é isso, aquilo, aquilo. Porque cabia ao Márcio atender aquilo que era possível atender, aquilo que era possível fazer, o município fazer. Então, se tornava uma figura muito simpática, graças a Deus, até hoje é uma figura muito simpática. E aí, quando tinha que dizer não, era eu, cabia, competia a mim dizer não. Então, as pessoas passaram a me olhar com reserva por conta disso. Mas não nos arrependemos disso aí, eu acho que nós agimos corretamente, porque se fosse um município rico, como no caso Paraopeba, aqui no Pará, Paraopeba, só da Vale do Rio Doce, recebe mensalmente 40 milhões de reais. Aí? Fora FPM, saúde, educação, assistência social e ICMS, e assim, só de royalties, recebe 40 milhões por mês. Por mês. Aí tem então, como trabalhar. É muito dinheiro que tem condição do prefeito ser administrador e ser político também. Doutor Osés, nossos telespectadores estão perguntando por que a doutora Simone desistiu da política passada de ser como candidata a prefeita, que ela estava cotada em primeiro lugar. Responda. Não responde agora não. Aguarda aí, vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouco voltamos. Estamos apresentando Marco Aurélio na TV. Menino, quem é a hora dessa, hein? Aê, minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe os retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego. Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É mesmo. Internet. A informat, criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, roiendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp. 982-34-0099. Eu vou ligar. Ligeirinho, aí. Informat e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda é uma bala. Você merece uma melhor, criatura. Informat. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informat. É de Rocheda da. Oi, nega. O Mega Circuito de Feira e Softflex está de volta. Comemorando 10 anos de parceria com a Softflex, a Eletro lá traz ofertas arrasadoras em toda a linha de colchões Softflex. Confira. Conjunto Box Gladiador Casal R$ 699,99. Conjunto Box Imperador Casal R$ 599,99. Conjunto Dark Wing 58 Queen R$ 999,99. Conjunto Box Atenas R$ 1,93 King só R$ 1,499,99. Tudo em 10 vezes em todos os cartões no crediário próprio ou pelo nosso cartão Fidelidade. Eletrolar, conforto e economia para o seu lar.
Os 25 anos da Noroeste foram inesquecíveis. A Vanilma, a Adriana e a Selma ganharam uma moto cada. Qual a emoção de ser sorteada? Emoção muito grande. Foi um presentão e tenho só que agradecer a família Noroeste. Muito obrigada a Deus e a todos da Noroeste. Família Noroeste, meu muito obrigado. O Antônio ganhou o carro zerinho. Tá feliz? Esse mês foi meu aniversário e foi um presentão. Parabéns a todos. Noroeste, 25 anos fazendo moda. Para falar, doutor Fábio Fernandes, aqui estou muito feliz com meu novo sorriso. Subir nos palcos aí, deixar o sorrisão bonito. Obrigado, doutor. Tamo junto. Abre alas para o bloco da economia do Carnaval de Ofertas Eletro Mateus. Smart TV Samsung 32 polegadas HD, R$ 99,90 mensais. Freezer Consul 534 litros, mensais de R$ 226,90. Smartphone Samsung A10S 32 GB, câmera traseira dupla 13 mais 2 megapixels, R$ 92,90 mensais. Ventilador de mesa mundial, R$ 10,99 mensais. Carnaval de Ofertas Eletro Mateus. Está de volta o programa Marco Aurélio na TV. Muito bem, estamos aqui ao vivaço pelas nossas redes sociais, nosso Facebook, pelo nosso YouTube, pela Rádio Jovem Pan, pela TV Record. Tá, o programa mais estourado do Maranhão. E hoje, quem está do meu lado no programa Marco Aurélio na TV, no quadro Cara a Cara com Marco Aurélio, é o nosso amigo e médico, ex-deputado, doutor Zé Rodrigues. Doutor Zé, estou me fazendo aqui uma pergunta. Falar um pouco sobre a história da Santa Luzia, né? A estrada que Santa Luzia, a estrada de Santa Luzia ao Bom Sossego. Quem está perguntando é o Edson. Ô Marco, esse foi um convênio que nós conseguimos com o governo Rosiana na época, né? E fizemos essa recuperação dessa estrada, que foi um serviço muito bem feito, de Santa Luzia até o Bom Sossego. E interessante é que de São José do Amâncio ao Bom Sossego, o acesso que tinha antes, que só passava no verão, no inverno não tinha como passar, porque era uma região muito alagada, né? E você tinha que entrar por dentro de uma fazenda e eram umas 8 ou 10 porteiras que você tinha que a cada 300 metros descer do carro, abrir a porteira, fechar, até chegar no São José do Amâncio. Dava um percurso de 6 quilômetros, do São José até o Bom Sossego. E aí o doutor Márcio teve a ideia de nós atravessarmos uma área alagada, porque do São José do Amâncio a gente vê o telhado das casas lá no Bom Sossego, em linha reta. E aí, mas a parte em linha reta passava por dentro de um brejo, e no inverno ficava uma lagoa muito grande, um verdadeiro lago, a bem da verdade. E nós mandamos as máquinas para essa área lá e fizemos um aterro, mais ou menos uns 200 metros de extensão. Fizemos um aterro com 6 metros de altura e uma largura imensa. E colocamos uns bueiros que nós aproveitamos com a terpa aqui, que eles tiraram da BR-222 para fazer
para fazer ponte em locais que eles fizeram ponte, e nós aproveitamos esses bueiros metálicos, que eram gigantescos, com mais de 2 metros de altura, e colocamos lá no, nesse aterro. Então, quando o inverno chegou, a vazão de água muito grande passava perfeitamente por esse canal de drenagem e permitiu que os carros pudessem transitar sobre esse aterro em pleno mês de março, mês de abril, no meio do inverno. E graças a Deus, até hoje esse aterro existe e esse sistema de drenagem dessa lagoa também existe. E foram 3 anos na administração do Dr. Márcio e 4 anos da administração do Vera que a estrada se manteve. Mesmo não tendo sido feito nenhuma melhoria depois que o Márcio saiu, mas ela aguentou ainda 4 invernos sem se deteriorar. Já de 2016 para cá foi que a estrada se acabou e hoje está uma lástima, né? Fiquei feliz quando eu vi pelos grupos de WhatsApp aí que o município me parece conseguir uns trilhos para fazer umas pontes, né? Mas o problema ainda persiste, né? Espero que as pontes sejam feitas. Eu vi um serviço num vídeo que publicaram, que eu acho que aquilo ali vai ser refeito, né? Porque os trilhos foram colocados no nível da estrada que a água do garapé passa lavando os trilhos. Eu acho que tem que se levantar aquilo pelo menos 1 metro de altura do nível da estrada, da estrada, do leito, do nível da água, e se fazer um sistema de concreto ali, uns pilares de concreto, e colocar esses trilhos sobre umas vigas de concreto e fazer a cabeceira, o aterro, para que os carros possam passar. Porque ali, quando for no mês de março, aqueles trilhos vão estar todos submersos. A água vai estar passando por cima dos trilhos e quem chegar ali não vai ver os trilhos, não sabe nem por onde passar, né? Mas como é uma coisa emergencial, eu tenho certeza que isso, no verão, eles devem refazer tudo isso que está sendo feito agora. Com, né, certeza. Então foi, graças a Deus, um dos trabalhos mais bem feitos da administração do Dr. Márcio foi essa estrada aqui da Las Canhetas até o Bom Sossego. E não foi só a estrada, não. Todas as escolas, todas as pontes que se necessitava fazer naquela época foram feitas, pontes novas, e todas as escolas reformadas e ampliadas na administração do Dr. Márcio. Cajá, São José do Amâncio, Bom Sossego, foi um momento de grande felicidade para toda aquela população. Moisés, você acha que você tem culpa na reeleição do Dr. Márcio? Olha, porque eu via muita gente falando assim: se for só o Dr. Márcio, ele ganhava a reeleição, mas a culpa é do Dr. Moisés. Eu já vi várias pessoas falando isso. Você acha que tem culpa nisso? Veja bem, a eleição que o Dr. Márcio perdeu em 2012, nós, quando o Dr. Márcio estava administrando, a nossa preocupação foi construir, foi fazer as coisas, entendeu? Foi realizar as grandes obras de impacto que o município precisava. Essa era a nossa preocupação. Nós não estávamos preocupados com reeleição. Nós temos que trabalhar, nós temos que fazer as estradas, nós temos que fazer as pontes, nós temos que reformar as escolas, nós temos que levar água para as comunidades onde não tem, nós temos que construir as unidades básicas de saúde. Ora, foram 6 unidades básicas de saúde construídas e nós deixamos aprovado em Brasília mais 12 unidades básicas de saúde para Santa Luzia. Então, resultado, quando chegou na eleição, o Dr. Márcio não tinha dinheiro para ficar ajeitando um eleitor aqui, um cabo eleitoral ali, outro acolá. Não. O nosso discurso era só: nós fizemos isso e podemos fazer muito mais do que foi feito se a gente continuar no governo. Essa foi a administração, essa foi a conduta. Já o nosso adversário, na época, o que ele fez? Vendeu algumas propriedades, pegou alguns recursos emprestados, fez um montante grande de dinheiro e saiu de porta em porta. Deixava R$ 200 numa casa, R$ 300 na outra, R$ 500 na outra. Aí, resultado,
Um cidadão uma vez me pediu uma ajuda lá na floresta, pra... ele queria votar no Dr. Márcio, nunca tinha votado, e queria votar pela primeira, mas ele precisava de uma ajuda. Aí ele disse, e que ajuda é? Não, eu preciso de 35 mil reais para resolver uns problemas meus, porque eu nunca recebi nada, nunca fui beneficiado com prefeitura, nem nada. Eu digo, não, foi sim, porque olha, o colégio aqui, quando o Dr. Márcio estava... assumiu, estava com o telhado caído, e ele reformou o colégio e seus filhos, seus netos estão estudando lá, já um benefício recebeu. Aqui a sua rua era toda na lama, o Dr. Márcio Pissarro, ela todinha não tem mais lama, isso é um benefício que o senhor recebeu do município. A sua terra você ia como? Eu ia de burro, porque a ponte da Maravilha estava quebrada. Aí o Dr. Márcio fez a ponte, o senhor foi, passou aí de carro, tudo isso foi benefício. Ele disse, aí ele me disse assim, mas doutor, asfalto, pissarra, colégio, posto de saúde, ponte, e não paga minhas contas. Eu preciso é de dinheiro para pagar minhas contas. Aí eu digo, bom, então infelizmente, mais uma vez, nós não vamos receber o seu voto. Resultado, então, os pedidos a gente recebia dessa forma. Já o outro candidato, não, ele chegava, não esperava nem a pessoa pedir, ele já ia deixando 200 reais aqui, 300 na outra casa. E aí o povo ficou, esse é que é o homem. Esse me ajudou, me deu 200 reais. Ele não valoriza uma estrada onde se gastou 400 ou 500 mil reais para fazer, que beneficia ele, beneficia a comunidade, beneficia a família dele. Ele não considera aquilo como uma ajuda pessoal para ele. Então esse foi o grande motivo do Dr. Márcio não ter sido reeleito. E o Dr. Márcio foi um político em Santa Luzia que chegou aqui na prefeitura com um carro Peugeot 2005, um vermelhinho. Saiu da prefeitura com o mesmo carro. O Dr. Márcio não comprou uma fazenda, não comprou uma casa, não comprou uma mansão na beira da praia lá em São Luís. Quer dizer, ele se dedicou ao município e utilizou todos os recursos do município na construção de uma infraestrutura básica para este município. Entendeu? O fato de não ter sido reeleito, bom, quem perdeu foi o município, não foi o Dr. Márcio. O Dr. Márcio está em São Paulo, trabalhando nos melhores hospitais do Brasil, ele, doutora Simone, vivendo muito bem, ganhando muito bem, entendeu? Só com saudades das amizades que construiu aqui em Santa Luzia, isso não vai acabar nunca. Viu? Mas Zé, você é a favor ou contra, a compra de voto? Ah, eu sou totalmente contra, Eu acho que as pessoas têm que escolher de forma livre e aberta o candidato que ele deseja votar. Ele tem que escolher o melhor, aquele que pode até não ser o melhor, mas para ele, o que ele está ouvindo daquele candidato, a proposta que aquele candidato está apresentando, se ele considera que aquela é a melhor, é ali que ele deve votar. Não importa se ele é pobre, se ele é rico, se ele é preto, se ele é branco, isso aí é o de menos. Gente, daqui a pouco o doutor Azevedo vai falar aqui para vocês quem ele vai apoiar na próxima política. Daqui a pouquinho, né, Zé? Muita gente já me perguntaram aqui, mas ele não vai responder agora, não. Só no finalzinho do programa, tá bom? Doutor Azés, a outra pergunta, como o senhor avalia o atual momento político do nosso município? Olha, eu outro dia, conversando com meu irmão, meu grande amigo do peito, Osmar Júnior, e eu dizia a ele, ele que é um aliado da administração atual, né? Eu dizia a ele, Osmar, avise para sua prefeita, sua candidata também, para ela preparar o lombo, porque vai ter 6 meses de pancadaria em cima dela. Tá, vídeos, fotos, áudios, os mais terríveis possível, porque o inverno, esse ano, a meteorologia está avisando que vai ser um dos mais rigorosos dos últimos tempos. Então nós vamos ter aí 6 meses de chuva, e inverno é o terror para qualquer administração municipal no interior, viu? Até na capital o problema é sério. Imagine no interior, e imagine o município de Santa Luzia com a topografia acidentada que tem. É terrível. Olha, na época do Dr. Márcio, prefeito, nós tínhamos aqui em Santa Luzia 4 patrulhas rodoviárias trabalhando. Cada patrulha dessa
Marco, era constituída, formada por um trator de esteira, uma enxedeira, uma patrol e três caçambas trucadas. Então eram quatro trator, quatro enxedeira, quatro patrol e 12 caçambas trucadas. E tínhamos permanentemente na pissarreira uma retroescavadeira só cavando e enchendo caçamba. Aí nós tínhamos uma equipe dessas na Faísa, tinha outra equipe que ficava aqui nessa área do Campo Grande, outra na região das Barracas e outra que passava aqui para Maria Ferreira, São Raimundo, até o Dioclésio, Igarapé do Índio, Centro do Dete, etc. Então eram quatro frentes de trabalho que nós tínhamos espalhada pelo município, trabalhando ao mesmo tempo em quatro regiões diferentes. Por isso, na administração do Márcio, como o serviço era bem feito no verão se cuidava de que tinha que fazer de ponte, nós fazíamos no verão, recuperávamos tudinho. E as cabeceiras das pontes. E quando chegava no inverno, era só um remendozinho que se fazia aqui e acolá. E outra coisa, no final do verão, nós alugávamos aquelas caçambas bitrem gigantescas e começava a trazer pissarra que vinha lá do Zé Oleiro ali no Ferro Velho. Nós enchíamos, nós fazíamos uma montanha de pissarra ali em frente à garagem do Antônio Braide para nós utilizarmos no inverno. Então, no inverno, quando aparecia um problema na cidade ou no interior, a gente ia ali, pegava duas, três carradas de pissarra, ia lá e resolvia o problema, né? Então, tu tem que ter planejamento. E nós tivemos planejamento de trabalho. De trabalho para dar assistência e construir uma infraestrutura básica para o município de Santa Luzia. Muito bem. Estamos conversando aqui com o Dr. Osés, né? Todo mundo conhece, um dos grandes líderes políticos que nós temos em Santa Luzia, aqui no Maranhão. Dr. Osés, na época que o senhor candidatou a prefeito, né? Naquele tempo, eu acho que eu deveria ter uns 15, 16 anos por aí. Por aí, 82, né? Eu ouvia muitas das pessoas mais velhas falando: Doutor Osés dormiu o prefeito e acordou na eleição, né? Porque o voto antigamente era num papelzinho, né? Existiu isso aí, Osés. O povo falava muito que o senhor ganhava a política, mas na hora, quando amanhecia, já não era mais. Foram duas eleições, assim, duas eleições. Uma foi em 92, na eleição de 92 foi. Eu, na véspera do encerramento da apuração, eu estava com 360, 380 votos de maioria sobre o Antônio Braide. E naquela época era o boletim feito manualmente, os mesários ali, só gente conhecida, muitos funcionários da prefeitura que eram convocados para trabalhar. E a própria Justiça Eleitoral colocou um quadro lá na porta para o pessoal não invadir o colégio acadêmico lá. E eles iam informando. Quando encerrava a apuração naquele dia, aí eles colocavam lá: candidato A, tantos votos. Candidato B, tantos votos. Candidato C, tantos votos. E nessa véspera do encerramento, eu tinha aí 360, 380 votos de maioria sobre o outro candidato, que era o próprio Antônio. Sim. Aí quando foi de manhã, no último dia da apuração que ia encerrar, aí o juiz chegou e disse: olha, houve um engano naquela divulgação do resultado de ontem, e o resultado divulgado pela Justiça Eleitoral coincidia com os resultados que a gente tinha nas anotações que nós fazíamos a todo instante. Houve um engano, não é o Osés que estava com 360, é o Brad que estava com... inverteram as posições. Aí aquilo causou uma revolta muito grande, um mal-estar, e o pessoal queria invadir o colégio acadêmico, tocar fogo nas urnas. E eu fui para frente, lá para o portão, e pedindo, pelo amor de Deus, para as pessoas não fazerem isso, porque lá dentro tinha uma dúzia de policiais armados de metralhadora e fuzil,
prontos para atirar, eles estavam ali para defender a justiça eleitoral, os juízes, os mesários, as pessoas que estavam trabalhando. Então, claro que o juiz não ia querer morrer, ele ia dar ordem para que a polícia disparasse. Sim. Então ia morrer muita gente, e depois iam querer me responsabilizar pela morte das pessoas que viessem a cair naquele instante. Então, eu pedi, implorei para que as pessoas se contivessem e vamos aguardar o resultado final e vamos recorrer se a gente realmente tiver certeza que fomos surrupiados na apuração. Mas teve... outro foi em 4 anos depois, que nós perdemos a eleição por 42 votos, e a briga era lá no boletim. Era um voto, o cara gritava aqui, candidato A, e o cara escrevia lá, candidato B. Eu só ouvi o povo falando, Oséias. Era uma coisa muito... O que era para ser prefeito era Oséias, teve roubo e várias especulações. Era um sistema muito artesanal de apuração. Graças a Deus a votação eletrônica chegou e reduziu mais de 90% essas possibilidades de fraude, né? José, você pretende ser candidato nas próximas eleições? Não, isso aí não. Eu pretendo cuidar da minha saúde, né? Eu já tenho 70 anos de idade. Eu fiz agora, mês passado, 70 anos de idade. E aí eu vou cuidar da minha saúde agora, procurar repousar. Sou um aposentado já da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. E... curti esses últimos anos que me restam ainda. Agora, eu quero estar sempre envolvido com os políticos do meu município, do meu estado, e aquilo que a gente puder ajudar de uma forma ou outra, nós vamos estar sempre à disposição para colaborar. Eu quero o melhor para Santa Luzia, eu quero o melhor para o Maranhão, eu quero o melhor para o Brasil. Gilson, tem algumas imagens aí? Coloca para mim, doutor Oséias, aí, por favor. Ó, gente, se vocês estão assistindo a gente, quiser fazer alguma pergunta, o nosso telefone está aí, 81251244, pode fazer sua pergunta. Eu vou perguntar aqui para o doutor Oséias. Essa é a inauguração do colégio do povoado Maguari. O Maguari, ele tinha 2 salas de aula ali na frente. Lá atrás tinha um cubículozinho que não dava 2 metros de altura, pô. 4 metros quadrados, onde funcionava ali, onde preparava uma merenda, né? E aí o doutor Márcio foi lá e nós fizemos uma ampliação lá, construímos a 3ª sala de aula, fizemos uma copa, uma cozinha, parte da secretaria, e ficou, cercamos ali na frente, porque aí havia uma invasão muito grande de animais, bode, jumento, porco, cachorro, e aí ficou uma escola mais... a altura da população daquele povoado. Estou perguntando aqui, Oséias, uma clínica que o doutor Márcio fez na floresta, ficou na história. Existe essa clínica hoje? Não, o pessoal chama até de mini hospital. É uma unidade básica de saúde. Lá na floresta tinha um posto de saúde que era um cubículozinho bem pequenininho. Era uma sala e uma antessala só. Aí nós fizemos uma unidade básica de saúde lá, que são... quase 300 metros quadrados de área construída. Então olha, tem aí, laboratório aí, né? Aí tem consultórios, tem laboratório de análises clínicas, tem sala de recuperação, sala de vacina, tem todas as dependências que o próprio Ministério da Saúde exige que deve ser construído no momento de se criar uma obra como essa aí. Muito bom, a população ficou muito satisfeita e nós muito mais ainda, né? Oséias, você acha que acertou mais ou errou no governo do Tomás? Olha, essa avaliação fica por conta da população, né? A gente sempre vai achar que fez o melhor. É claro que a gente cometeu erros, é claro que a gente cometeu excessos, mas eu acho que se a gente errou, foi tentando acertar. Sim. Mas eu tenho certeza que o número de acertos é maior que o número de erros que a gente possa ter cometido. Tem umas imagens, umas imagens aí, Gilson? Coloca aí pra gente.
Essa foi a entrega da máquina, do maquinário da prefeitura, é, né? É, isso aí foi um convênio com o Ministério da Infraestrutura que o deputado Ribamar Alves conseguiu aqui para o município, onde o Ministério, o governo federal deu 90% do valor das máquinas e o município de Santa Luzia pagou 10% do valor das. As duas máquinas custaram R$1.100.000. Foram duas máquinas para cá. Foram o trator e a patrol. E o município deu R$110.000 para completar o pagamento das máquinas. Coloca mais imagens aí, Gilson. E tem umas imagens antigas, ele com o ex-governador. Vamos falar sobre a inauguração da praça aí. Da praça do povo Santo Onofre. Essa praça lá no Santo Onofre. É um local onde a gente sempre fazia as reuniões, os comícios. Era um poeiral danado aí. Lá no Santo Onofre, quando o barro molha, que a gente pisa, que formava um verdadeiro beiju debaixo do sapato ou do chinelo. Aí o doutor Márcio disse, nós vamos fazer uma praça aqui. E aí fizemos a praça aí. E hoje, graças a Deus, continua sendo o local dos comícios, mas não tem mais aquele barro que grudava no sapato ou no chinelo das pessoas. Uma gramazinha verde. Não sei como está hoje, que já tem uns 6 ou 8 meses que eu não ando lá no Santo Onofre, né? Mas com esse inverno, provavelmente esteja verdinho como está aí essa grama. Muito bem, Gilson. Tem mais imagens aí. Estamos com ele, nosso entrevistado de hoje, o Dr. Oséias, médico e ex-deputado estadual do nosso município, do nosso aqui Maranhão. Imagem anterior. Qual é, Gilson? Coloca aí para mim, por favor. Equipamento. Esse foi equipamento, né, Dr. Oséias? É. Isso aí é um convênio que nós fizemos com o governo do estado. Foi R$1.250.000. Aí nós compramos, foram 8 gabinetes odontológicos, compramos um laboratório completo de análises clínicas, compramos um ultrassom de última geração, 3D, 4D, compramos um raio-x de 500 mil amperes, compramos leitos hospitalares, entendeu? Enfim, compramos todos colchões, você está vendo aí os caminhões descendo com colchões novos. Nós equipamos o SPA completamente, além de uma reforma, que a prefeitura gastou quase R$500.000 na reforma do prédio lá do SPA, que estava muito deteriorado, viu? Isso aí, da mesma forma, um convênio com o governo do estado, onde o governo do estado deu 90% do valor do dinheiro e o município entrou com 10% do valor do dinheiro. José, estou me perguntando aqui, que o senhor tinha na época um hospital, uma clínica? Sim. Por que que acabou com a clínica? Olha, eu construí uma clínica ali na Praça da Matriz e trabalhei naquela clínica de 1985, ou foi 84, 85, até 1998. Na década de 90, nós tínhamos um convênio que era diretamente com o Ministério da Saúde. A gente recebia as autorizações de internação e depois entregava na Secretaria de Saúde em São Luís. Na década de 90, em 97, 98, veio a municipalização da saúde, que na verdade foi uma prefeiturização da saúde, onde a prefeitura passou a gerenciar as ações de saúde, não mais o governo do estado, e sim a prefeitura. E eu era adversário do prefeito. Aí eles tiraram as minhas guias de autorização de internação. Eu tinha uma média de 50 autorizações, mas eu no final do mês eu atendia 500, 600 pessoas, entre operações, internações e atendimentos obstétricos. Mas só me pagavam 50. Mas como eu era deputado, eu complementava com a minha renda o funcionamento do hospital. Mas quando chegou na administração do ex-prefeito Zemar, em 98, aí ele mandou retirar todas as minhas guias de internação. O secretário de saúde era o Dr. Paulo. Eu procurei o Dr. Paulo. Dr. Paulo, eu não recebi nenhuma guia esse mês, o que foi que aconteceu? Eu disse, não, mas aqui é o seguinte,
política de um lado e do outro, ninguém se cruza. Aí o prefeito mandou suspender suas guias de internações. Então eu não tinha mais nenhuma renda do Ministério da Saúde, porque ficava tudo lá para o hospital SPA, não tinha mais para mim. Aí eu tive a ideia, disse, também não vou ficar parado. Eu fui lá no Buritico-Pu, construí uma clínica e comecei a trabalhar no Buritico-Pu. Já tinha um hospital no Alto Alegre também. Isso aí foi na época que a prefeitura alugou? Sim, aí eu fechei o hospital e a prefeitura alugou durante 2 anos, onde funcionou a Secretaria de Educação, entendeu? A Secretaria de Saúde. Funcionou. Porque tinha uns encargos trabalhistas que eu tinha que pagar para os funcionários que trabalhavam lá. Aí eu digo, não, vou alugar para a prefeitura e esse dinheiro que a prefeitura vai pagar, fiz um acordo com os trabalhadores, eu digo, o dinheiro que a prefeitura vai pagar de aluguel vai ser utilizado 100% para quitar esse acordo trabalhista. E assim foi. Em 2 anos eu quitei tudo, aí eu pedi o prédio de volta. Porque... Quando o senhor foi deputado, foi 2 mandatos? 3. 3 mandatos. O senhor... Agora eu gostei dessa... Dessa música de fundo aí, viu, Gilson? Agora o senhor acertou. Quando o senhor foi deputado, o que o senhor trouxe para Santa Luzia? Olha, Marco, na época que eu fui deputado, era a época das vacas magras. Nessa época, durante os 3 mandatos, deputado não tinha emenda aqui no estado do Maranhão, só era em Brasília, só deputado federal que tinha direito a apresentar emenda, no estado não tinha. Somente com a eleição do Dr. Jackson Lago foi que, a partir de 2007, eu fui deputado até 2002, 5 anos depois, com a eleição do Dr. Jackson, foi que o Dr. Jackson incluiu no orçamento do estado a possibilidade do deputado apresentar emendas, que existe até hoje. Hoje cada deputado estadual tem direito a 4 milhões de reais por ano de emenda para ele destinar aos seus municípios. 4 anos são 16 milhões de reais. Na época, a gente não tinha nem um centavo, não tinha nada. Então, na época, o deputado estadual era como se fosse um vereador aqui em Santa Luzia, ficar bajulando o governador para que ele pudesse mandar fazer um serviço de recuperação em uma estrada em determinado lugar, ou recuperar uma escola, um posto de saúde, enfim. Não tinha isso que o deputado tem hoje, ele chega e destina. E hoje esse orçamento, essas emendas, elas são impositivas. Quer dizer, o governo é obrigado a liberar o recurso. Aí hoje deputado disse, não, eu vou mandar 500 mil para tal município fazer determinada obra. E aí o dinheiro vai, e o prefeito vai ter que cumprir, e o deputado vai ter que fiscalizar. Então, na nossa época, deputado, nem eu, nem Janice, nem Vila Nova, nem Carlos Braide, na época que éramos os deputados na época, tinham essa possibilidade de encaminhar emendas para os municípios. O que eu fiz com recurso próprio uma vez, lá na floresta, precisavam de um posto telefônico, aí o Ozano me cedeu um terreno e eu construí com recurso próprio. Instalei uma torre, comprei os equipamentos todos e entreguei. Na época era a Telma, que era a empresa de telecomunicação. Eu fiz a doação para a Telma, foi que a Telma colocou para funcionar. E mesmo assim, para funcionar, ainda teve uma dificuldade danada, porque o Carlos Braide não ficava em cima para a Telma não inaugurar, que era para não beneficiar o Ozenas politicamente. Mas um grande feito que eu me orgulho de ter sido responsável, que eu tenho certeza que trouxe benefícios para Santa Luzia e para a região, foi a divisão do município. Nós conseguimos aprovar um projeto de lei que criou o município de Alto Alegre do Pindaré, de Buritico-Pu e de Bom Jesus da Selva, que foram desmembrados de Santa Luzia. Olha, você vê, Santa Luzia hoje é muito grande, muito difícil de ser administrado. Agora imagine, há 20 anos, 30 anos atrás, com toda essa extensão territorial, que você saía daqui de Santa Luzia até a divisa com o município de Açailândia, tudo responsabilidade da prefeitura de Santa Luzia. E com o município menor, ficou mais
fácil. Mais fácil não, ficou menos difícil de se administrar. Então eu acho que esse foi o maior feito do meu período como deputado, ter criado essa divisão territorial e esses municípios novos, que todos os municípios prosperaram. Alto Alegre prosperou, Buriticupu mais ainda. Hoje a cidade de Buriticupu é maior do que a cidade de Santa Luzia, a economia de Buriticupu é maior do que a de Santa Luzia. Bom Jesus da Selva, eu passei lá há uns 4 meses atrás, fiquei impressionado e encantado com o que eu vi, os avanços que Bom Jesus da Selva alcançou. Então meu nome está na história desses municípios, não só o meu, porque foi uma parceria minha com o deputado Carlos Brade. Nós dois somos os autores da lei que criou esses 3 municípios. Muito bem. Pessoal, vamos para um rápido intervalo comercial, já já voltamos. Estamos apresentando Marco Aurélio na TV. Mega Circuito de Feira e Softflex está de volta. Comemorando 10 anos de parceria com a Softflex, a Eletro lá traz ofertas arrasadoras em toda a linha de colchões Softflex. Confira: conjunto box Gladiador Casal R$ 699,99, conjunto box Imperador Casal R$ 599,99, conjunto Dark Queen 58 Queen R$ 999,99, conjunto box Atenas R$ 93 King só R$ 1.499,99. Tudo em 10 vezes em todos os cartões, no crédito diário próprio ou pelo nosso cartão Fidelidade. Eletrolar, conforto e economia para o seu lar. Menino, quem é hora dessa, hein? Aê, minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe os retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Arriego! Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É de internet. A internet, criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, Roiendo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp 982-340099. Eu vou ligar. Ligeirinho, menino, tô aí. Informete e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda é uma bala. Você merece mais melhor, criatura. Informete. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Informete. É de Rochedadá. Oi, nega. 25 anos da Noroeste foram inesquecíveis. A Vanilma, a Adriana e a Selma ganharam uma moto cada. Qual a emoção de ser sorteada? Emoção muito grande. Foi um presentão e tenho só que agradecer a família Noroeste. Muito obrigada a Deus e a todos da Noroeste. Família Noroeste, meu muito obrigado. O Antônio ganhou o carro zerinho. Tá feliz? Esse mês foi meu aniversário e foi um presentão. Parabéns a todos. Noroeste, 25 anos fazendo moda. Para falar, doutor Fábio Fernandes, é que estou muito feliz com meu novo sorriso, subir nos palcos aí, deixar o sorrisão bonito. Obrigado, doutor, tamo junto. Abre alas para o bloco da economia do Carnaval de Ofertas Eletro Mateus. Smart TV Samsung 32 polegadas HD, R$ 99,90 mensais. Freezer Consul 534 litros, mensais de R$ 226,90. Smartphone Samsung A10S 32 GB, câmera traseira dupla 13 mais 2 megapixels, R$ 92,90 mensais. Ventilador de mesa mundial, R$ 10,99 mensais. Carnaval de Ofertas Eletro Mateus.
Está de volta o programa Marco Aurélio na TV. Muito bem, gente. Ó, quero falar aqui uma dica muito legal para vocês, tá? Magazine Rebeca agora, pessoal. A Magazine Rebeca sempre renovando com roupas com qualidade. E o que eu quero falar para vocês é que a nova loja vai ser inaugurada agora. Não vai demorar, será esse mês. Tem alguma imagem aí, Gilson? A nova Magazine Rebeca? Onde vai ficar localizado, onde era a academia, a ex-academia, do lado do Banco do Brasil. Tá? E vai ser esse mês a inauguração da loja Magazine Rebeca. E olha aí, ó, já fizeram a placa, tudinho. Esse mês vai ser a inauguração, vai fechar as duas lojas, né? E vai ficar em uma só, a Magazine Rebeca. Eu quero mostrar algumas novidades que acabaram de chegar. Mostra aí, Gilson, da Magazine Rebeca, algumas imagens. Blusas femininas a partir de R$12. Peças infantis a partir de R$8. E ó, você comprando roupas com qualidade, com preço bem baixo, né? Agora que já era bom, era 25, agora vai ficar com preços variáveis. Olha só que legal, gente. R$14,99. Ó, esse short, R$25. Então, ó, muitas novidades que acabaram de chegar na Magazine Rebeca, localizado ali na Avenida Nelton Belo, perto do posto do Guaxelo, e localizado também ali na Rua da Prainha, ali de frente a barbearia do Abdon. Então, gente, Magazine Rebeca chegou para renovar Santa Luzia. Calças de R$40, sandálias por apenas R$25. Olha só que show de bola. Coisas de primeira linha, bolsas de 25. São várias roupas, acessórios com preços diferenciáveis, né? Com de R$8, R$12, sapatos esses daí, apenas R$25. Magazine Rebeca, localizada ali na Rua da Prainha e também na Avenida Nelton Belo. E agora vai ter também uma loja única, com muito mais coisas para você e com preços mais baixos aqui no mercado. Magazine Rebeca, eu recomendo, tá bom, pessoal? Vamos voltar agora no último bloco, conversar com o Dr. Oséias, e que aqui fizeram aqui alguma pergunta para ele aqui. Pessoal, olha, tá passando no YouTube, tá? O pessoal tá me perguntando aqui, tá sim, pelo YouTube. Vocês podem acompanhar o nosso trabalho aí pelo YouTube. Olha lá. Doutor Oséias, nós estamos agora no último bloco. E mandaram perguntar aqui qual a avaliação que o senhor faz no governo da prefeita França do Macaquinho hoje. Ô Marco, eu não tenho andado na zona rural, entendeu? Região da Faísa, Vila do Ingra, Ferro Velho, Flechal, Arapari, Campo Grande, centro do Dioclésio. Andei por lá em 2018, né? 2019 não andei. Então, o que eu conheço é o que eu leio nas redes sociais. Entendeu? E o que a gente vê nas redes sociais aí é um certo descontentamento, principalmente pelos moradores da zona rural. Por outro lado, a gente vê muita gente elogiando o trabalho que foi feito, que se conseguiu fazer até agora. É claro que diante da necessidade é muito pouco o que foi feito, né? Mas eu acredito que o que foi feito é o que foi possível fazer com as condições que a administração conseguiu reunir. Santa Luzia é um desafio muito grande. Todo gestor que chegar a essa prefeitura, ele vai ser alvo de muitas críticas, de muitos comentários desagradáveis. Mas o importante é que quem estiver à frente dessa prefeitura faça, mantenha a sua linha de trabalho.
tem que ter um planejamento. Não se faz administração pública sem planejamento. O município tem uma receita que não é permanente aquilo todo mês. E a despesa do município também não é permanente, todo mês aumenta. Nesse momento que nós estamos conversando aqui, alguma bomba de algum poço no município de Santa Luzia quebrou. E aí, se for lá naquela região da Faísa, da Flechal, da Vila do Incra, o conserto é 30, 40 mil reais. Aí você junta 30 mil hoje, 30 amanhã, 50 depois da manhã. É uma preocupação muito grande, entendeu? Se não houver um planejamento, porque olha, como eu disse, não todos os meses a receita é igual. Tem um período do ano que cai muito a receita. Então a administração ela tem que fazer caixa. Tem que fazer uma poupança para suprir a necessidade naqueles meses quando ele tem certeza que a arrecadação vai cair. Isso acontece todos os anos. Quem já passou por uma administração pública tem certeza, tem consciência disso. Então se você tiver um planejamento, esse cuidado, essa preocupação, talvez você encontre menos dificuldade do que se você não tiver o planejamento. O senhor acha que a sua avaliação sobre a prefeita hoje, do governo, a sua avaliação, você acha boa, ruim ou regular? Olha, eu acho regular. Regular. Eu acho regular. Ok. Entendeu? Tem algumas imagens aí, Gilson, de o Dr. Osés com o ex-governador, com o Jackson Lago, com o Flávio Dino, com Rosiana. Mostra aí pra mim aí, Gilson. Esse daí foi em que tempo? Isso aí na época ele era governador do estado. Foi, o senhor era deputado aí? Não era deputado não. Só um amigo particular dele. Aí nós estávamos em Açailândia, creio que foi em Açailândia, esse encontro que a gente teve lá. Uma visita que ele foi para a Açailândia e me convidou. Zé, eu estou indo para a Açailândia, aparece lá, quero falar contigo. E eu fui para conversar com ele. Ele já era governador. Era, tem mais, Gilson, tem mais. Vai passando, Gilson. E esse encontro aí, Gilson? Ah, isso foi lá na casa do Zé Gomes, em Buriticupu. A gente estava apoiando... Esse foi ano passado? Foi na eleição de 2018. O Lobão apareceu lá, era o lançamento da candidatura da Betel Gomes... É o Lobão. O Lobão foi um grande amigo meu. Eu desde a época que ele era senador ainda, né? É, o Lobão ele foi senador a primeira vez. Eu que trouxe ele para Santa Luzia. Ah. É, o Braide apoiava o Magno Bacelar e eu apoiava o Lobão. E o Lobão veio aqui uma vez. Aqui nós fizemos um comício ali na Praça Ferreira Leite. Terminou sendo o mais votado aqui em Santa Luzia. E a nossa amizade vem desde essa época, desde 1986. Teve uma época que acho que tu era deputado, eu lembro as pessoas falando que ia, chiclete com banana. Foi você que trouxe na época? Foi chiclete com banana, foi em 1990. Né? Governo, minha primeira eleição de deputado. Eu lembro. Mas não fui eu que paguei a conta. Chiclete com banana. Eu tava em Goiânia, só vi o pessoal falando que. Naquela época o chiclete com banana era o máximo que havia na música. Baiana, no Brasil. Todo mundo comentando essa. Aí eu apoiava o João Castelo. O João Castelo era meu candidato a governador. E ele contratou alguns shows do Chiclete com Banana para as maiores cidades do Maranhão. E Santa Luzia não estava na relação. Aí eu cheguei pro Castelo e disse: olha, Castelo, se você não levar o Chiclete com Banana lá em Santa Luzia, eu sou capaz até de mudar de candidato a governador. Aí ele falou, nós vamos levar. Aí trouxemos ali a Praça da Matriz, ficou pequena ali. Foi, eu vejo. Foi um show inesquecível. Eu tava na época, me deu vontade de sair de Goiânia para vir para cá pra esse jogo. Tem mais imagens aí, Gilson? Essa aí com o Osmar Júnior, o Dr. Luiz. E o cafeteiro, né? Cafeteiro. Foi lá na casa do Dr. Luiz, uma época. O cafeteiro, não sei se era candidato a governador, se era senador. Aí ele tem um comício aqui, nós... fomos jantar, o doutor Luiz nos convidou para jantar. O doutor Luiz na época era o quê? Era político, não? Doutor? Doutor Luiz aí nesse tempo, ele era vereador? Foi vereador? Não, ele, o doutor Luiz foi candidato em 92. A prefeito, né? Foi, prefeito, só essa vez. Isso aí eu acho que foi em 1998, acho que foi. Osmar Júnior era magrinho. Osmar Júnior ainda tinha um pescoço fino ainda. Mas aí, isso aí foi, você apoiou o Flávio. O primeiro governo. É, o Flávio foi, não, aí foi na posse do Dr. Márcio. Ah,
que o Flávio teve aqui. Veio, mas ele era governador aí? Ele era, não, ele era deputado. Deputado. Ele era deputado federal nessa época. Você mais. E aí, quem? Aí é o Brandão. Brandão, vice-governador. Ele estava me convidando aí para ir para o partido dele. Mas eu, nessa época, eu estava em outro partido aí. Mas é um grande amigo meu, Brandão, desde a época que ele foi chefe da Casa Civil. E isso aí, Zé? Aí é o Hildo Rocha, um grande homem, um grande político, viu? Hildo Rocha é um dos melhores deputados que o Maranhão já teve em toda a sua história, viu? Hoje é eleito, né? Ah, tranquilo. Deputado federal. Ele trabalha no Maranhão todo. Aqui mesmo em Santa Luzia, embora ele tenha tido 500 e poucos votos, mas já inaugurou um poço artesiano com um sistema de abastecimento de água lá na Vila Maratá e já está perfurando outro poço na região lá da Faísa, né? Tem mais, Gilson? Tem mais? Tem mais imagens aí? Isso aí, o Zé é conhecido que viaja o Brasil inteiro, né? Em lugares maravilhosos. Isso aí foi uma das viagens, né, Zé? É, isso é em Granada, na Espanha. Na Espanha, tem mais. O Palácio aí, de Alhambra ali. É uma das coisas que eu gosto, viu? Eu gosto do antigo. Não é porque eu sou idoso que eu tenha que gostar, mas eu sempre gostei do antigo. É minha inspiração, eu adoro essas construções, esses palácios. Onde surgiu a ideia de fazer na sua residência um castelo? Como foi? Olha, quando na minha infância, quando eu era criança, não existiam os jogos eletrônicos que existem hoje. Então eram as histórias em quadrinho, o gibi. Na época as histórias de quadrinho eram sobre reis, fadas, rainhas, entendeu? Aí eu assisti, de tanto ler e ver aquelas histórias, eu me encantei pelos castelos. Meu pai me levava, eu com 7, 8 anos de idade, para a praia lá em São Luís, eu sentava ali na beira da praia, ficava fazendo meus castelinhos de areia ali, né? Aí vinha uma onda, desfazia tudo. Então eu coloquei aquilo na cabeça e hoje, já depois de idoso, né? Estou construindo os meus sonhos, estou realizando os meus sonhos. Mas aquele castelo ali, que você chama de castelo, que é a nossa residência, eu comecei a construir em 1983. 1983 para 2020 são 37 anos. Já estou há 37 anos com aquela construção e ainda não concluí. Ainda estou em fase de construção ainda. Tá ficando. Mas eu quero fazer uma coisa bonita para ficar na história de Santa Luzia. É verdade, José, que tu pretende futuramente virar um hotel ali? Não, é claro que todos nós temos início e fim, né? E quando eu não estiver mais entre os amigos, eu vou pedir para minha família que transforme aquilo num hotel, para que possa ter uma outra utilidade para a comunidade e gerar renda para as pessoas também, né? Muito bem. Moisés, só me fazendo aqui outra pergunta, vou fazer duas perguntas para nós finalizar o programa. Primeiro, é essa daqui. Aumenta mais a música aí, Gilson. Dá aquele suspense. E finalizando, o Azés vai falar ou não vai falar em que ele vai apoiar para prefeito 2020. Já ele vai falar aqui para vocês. Tá? Segura aí, pessoal. Não troque de canal. Não mude de canal. Daqui a pouquinho o Azés vai falar aqui, finalizando aqui o programa, tá? É sobre o terreno dos Três Poderes. Na Praça da Juventude, ali foi uma compra, um dinheiro muito alto. E ali de trás aí da Secretaria de Educação, né? Existiu essa compra na época do seu filho foi prefeito? Existe essa compra mesmo? Porque existe alguns certos boatos que o Antônio disse que não recebeu ali. É isso que eu quero saber do povo que está perguntando, quer saber. Marcos, a ideia da compra daqueles terrenos ali, ela surgiu de uma necessidade. Porque na administração anterior, aquele deputado filho do Davi tinha conseguido um convênio, um recurso para construir a Praça da Juventude em Santa Luzia. O Davizinho? É, o Davizinho. E a prefeitura tinha feito a doação de um terreno lá na Coab 1. E
quando o Márcio assumiu, veio uma equipe da Caixa Econômica Federal, uma equipe de engenheiros da Caixa Econômica Federal, para fazer a vistoria da área onde seria construída a Praça da Juventude. E aí, os funcionários da Secretaria de Obras foram mostrar o terreno que estava lá. Quando a Caixa olhou, disse, não, aqui é impossível fazer uma praça. Aqui é mais fácil fazer um balneário. É só fazer um paredão aqui, faz um açude, faz um balneário. Porque aqui vai alagar. Todo ano vai alagar, não pode. Aqui está... E cancelaram o terreno. Não aceitaram, recusaram. E para a gente não perder o convênio, aí propusemos comprar aquela área do Antônio Brade, que era a área onde seria construída a Praça da Juventude, aquele clube, que era o clube recreativo, porque nós precisávamos de um prédio para funcionar o programa do Ministério do Trabalho, Jovem Trabalhador, né? Pró-jovem, do lado, né? Tem uma faculdade. E aí tínhamos que construir um prédio para que a Universidade Estadual do Maranhão pudesse instalar o seu polo aqui em Santa Luzia. E propusemos ao Antônio Brade e compramos, fizemos um pacotaço ali. Foi aquela área da Praça da Juventude, o clube recreativo, aquela área onde está a Universidade Estadual, o terreno que passa por trás da Secretaria de Educação e os terrenos onde estavam construídos, Prefeitura, Fórum e Câmara Municipal, que tudo era do Antônio Brade. Aí nós de juro e nós pagamos, portanto, R$ 509 mil. Foi o negócio que foi feito ali. A documentação dessa negociação está no Tribunal de Contas do Estado, viu? Toda a documentação nós encaminhamos para o Tribunal de Contas do Estado do Maranhão, entendeu? Mas compramos, o município comprou tudo aquilo ali. Então, doutor Azés, foi comprado tudo. E pago. R$500.000. Comprado e foi, era, o acerto foi R$500.000, mas nós terminamos pagando R$9.000 a mais, porque foi um juro que foi cobrado. Pagamos R$509 mil. Vamos para um rápido intervalo comercial rapidinho. Estamos apresentando Marco Aurélio na TV. Menino, quem é a hora dessa, hein? Aê, minha comadre, Gargamel, mototáxi. E o que é? Eu trouxe os retratos que a senhora tava baixando pela internet, comadre. Por mim é mais ligeiro. Ah, riego. Eu não disse, mulher, que essa internet aqui você botou aqui em casa é fuleirão. Eu também disse a ela. É mesmo. Internet. A informat, criatura. Como é que faz pra adquirir? E aí, Rolindo, peraí, comadre, é só ligar. 3654-6699. E ainda tem o WhatsApp, 982-340099. Eu vou ligar. Liga. Ligeirinho, menino, tô aí. Internet e fibra óptica. Internet ligeirinha não, toda. É uma bala. Você merece mais melhor, criatura. Internet. E olha aí a garapa. Na troca de provedor, sua instalação sai totalmente no 0800. De graça. De gracinha. É bom demais. É internet ultra velocidade. Na fibra óptica. Ligue e pida a sua instalação. Venha logo pra melhor. Venha pra Internet. É de Rochedada. O mega circuito de feira e Softflex está de volta. Comemorando 10 anos de parceria com a Softflex, a Eletrolar traz ofertas arrasadoras em toda a linha de colchões Softflex. Confira. Conjunto Box Gladiador Casal R$ 699,99. Conjunto Box Imperador Casal R$ 599,99. Conjunto Dark Wing 58 Queen R$ 999,99. Conjunto Box Atenas R$ 1,93 King só R$ 1,499,99. Tudo em 10 vezes em todos os cartões, no crediário próprio ou pelo nosso
cartão Fidelidade, Eletrolar, conforto e economia para o seu lar. 25 anos da Noroeste foram inesquecíveis. A Vanilma, a Adriana e a Selma ganharam uma moto cada. Qual a emoção de ser sorteada? Emoção muito grande. Foi um presentão e tenho só que agradecer a família Noroeste. Muito obrigada a Deus e a todos da Noroeste. Família Noroeste, meu muito obrigado. O Antônio ganhou o carro zerinho. Tá feliz? Esse mês foi meu aniversário e foi um presentão. Parabéns a todos. Noroeste, 25 anos fazendo moda. Abre alas para o Bloco da Economia do Carnaval de Ofertas Eletro Mateus. Smart TV Samsung 32 polegadas HD, R$ 99,90 mensais. Freezer Consu 534 litros, mensais de R$ 226,90. Smartphone Samsung A10S 32 GB, câmera traseira dupla 13 mais 2 megapixels, R$ 92,90 mensais. Ventilador de mesa mundial, R$ 10,99 mensais. Carnaval de Ofertas Eletro Mateus. Está de volta o programa Marco Aurélio na TV. Muito bem, pessoal, estamos de volta agora, finalizando aqui. Estivemos com ele, nosso entrevistado do quadro Cara a Cara com Marco Aurélio, Dr. Osés, médico e ex-deputado aqui de Santa Luzia. Dr. Osés, para finalizar, tantas perguntas que nós já recebemos aqui, o povo dos grupos de WhatsApp querem saber quem, isso aí o senhor responde se você quiser, quem o senhor vai apoiar para prefeito 2020. Tem quatro pré-candidatos. Tem a Fran, tem o Genilson Novato, tem a França do Macaquinho e tem o candidato Neuto Cavalcante. Tem outro? Não, só esses? São esses. Quem? O povo quer saber. Quem o senhor já decidiu em apoiar, qual desses nomes aí? Ou ainda está pensando? Marco, eu me dou bem com todo mundo, viu? Sou amigo do Genilson, a professora Fran foi nossa secretária, saiu no final do governo do Márcio, questões pessoais, isso é natural, mas eu sempre digo que na política as feridas saram sem formar cicatriz. Então passou a eleição, terminou o mandato, a amizade continuou. Sou amigo da família Cavalcante. Nós que praticamente impulsionamos a campanha do Ayrton na eleição passada, né? Porque com a desistência da doutora Simone, criou-se um vazio no nosso grupo. E eles tinham um nome, mas não tinham grupo. E nós tínhamos grupo, mas não tinham nome. Aí juntou ali a sede com a vontade de beber. E daí surgiu uma amizade para aquela campanha, ajudamos da forma que pudemos. E a prefeita França, eu não tenho muitas intimidade com ela, conversei com ela apenas uma vez, mas também não tenho nada pessoal contra ela, entendeu? E ela que lhe procurou, doutor? Não, foi um encontro ocasional. Eu estava saindo do Empório lá em São Luís, da Fribal, na Ponta da Areia, e ela estava tomando um café com o Gisgarde lá, e aí o Gisgarde me chamou. Doutor Zé, faça favor. E eu fui lá. Meu amigo Gisgarde frequenta a minha casa, meu apartamento lá em São Luís também. Fui lá, cumprimentei ele, cumprimentei a prefeita. Conversei ali uns 10, 15 minutos com ela. Ela pediu meu apoio na oportunidade. E eu até interroguei ela. Eu digo, mas prefeita, e a senhora pode ser candidata? Porque as informações que a gente tem por aí é que a senhora está inelegível, né? Ela me disse, não, meus advogados me garantem que eu posso ser candidata, sim. Eu queria saber se a gente pode conversar. Eu digo, não, conversar a gente conversa, como eu vou conversar com todos os candidatos.
Mas eu só quero tratar dessas questões só depois do carnaval. Até lá eu quero curtir meu Natal, meu Dia de Reis. Alguém já procurou meu... você, doutor José? Um desses pré-candidatos? Já procuraram você? Olha, o Genilson já me procurou. Mas não entrou em detalhes. Sim. Só que estava querendo conversar comigo, mas não entramos em detalhes, né? E eu sempre, eu cortei logo, que é só para depois do carnaval. Então eu espero que me procure, né? Porque eu não vou procurar nenhum candidato. Eu não vou procurar nenhum candidato para dizer que vou votar nele. Não. Sim. Eu vou esperar, eu sou o eleitor. Quando eu era candidato, eu saía na casa do eleitor procurando e pedindo o apoio. Então eu agora estou na condição, eu sou apenas um eleitor. Então eu acho que eu mereço essa consideração. Se um candidato quer meu voto, ele deve me procurar e pedir o meu voto. E aí nós vamos conversar, eu quero conhecer o programa de governo dele, quero saber como é que ele pensa que vai governar o município de Santa Luzia. E aquele que for mais, tiver um programa de governo mais convincente, então eu acho que ali a gente vai se alinhar, entendeu? Eu acho que eu tenho algumas amizades em Santa Luzia, e minha casa, sempre que eu estou aqui aos finais de semana, eles sempre me visitam e me fazendo essa mesma pergunta que você acaba de fazer, e eu tenho dito a eles, não, a gente vai ter um candidato sim, mas vamos esperar, deixa eu passar essas festas aí, as festas carnavalescas, e depois aí a gente no mês de março aí pra frente, aí a gente toma, é o tempo que a gente já conversou com esses candidatos tudo aí, e a gente vai sim tomar um posicionamento, e o candidato que eu for votar, eu vou ajudar. Eu não quero ser um peso para o candidato, eu quero ser mais um que está ali colaborando para agilizar, ajudar no andamento da campanha. Mas a política de Santa Luzia, ela é complicada? Você acha ela complicada? É complicada porque é o seguinte, nós temos aqui em Santa Luzia um índice de desemprego muito grande no município. Então, essas pessoas sempre querem aproveitar o momento da campanha para, de certa forma, tirar, resolver algum problema pessoal que eles têm pendente, né? Algumas contas pendentes. E é a hora em que se faz o condicionamento do voto. Não, eu vou lhe apoiar, mas eu estou devendo aqui essas contas de energia, estou devendo essas contas de água, estou precisando comprar esse remédio, estou precisando ir em São Luís e quero uma ajuda, né? Então essa aí é a dificuldade maior, porque não tem nenhum candidato que tenha condições de atender todos os pedidos que sejam feitos a ele. Apesar de ser ilegal, apesar de ser proibido, apesar de ser impróprio, apesar de ser imoral, mas não deixa de acontecer. Porque a justiça eleitoral não tem essa visão celestial. Nós podemos nos esconder em qualquer lugar que a gente quiser, mas Deus vai estar sempre vendo a gente. Mas a justiça eleitoral não tem esse poder de ver o que está acontecendo dentro de um quarto, entre quatro paredes, lá entre o candidato e o eleitor. É verdade. A dificuldade é essa. O senhor tem inimigo em Santa Luzia? O senhor tem inimigos? Não, eu não tenho inimigo nenhum. Nem quero ter. Tem pessoas que gostam de mim e tem pessoas que não gostam de mim, como político, né? Sim. Mas como pessoa, isso aí, eu tenho certeza que eu não quero viver esse momento de ter inimizade. Só amizade, né, doutor? Não, eu posso. O Zé Mar nunca votou em mim. Mas onde eu encontro com ele, eu vou, me dirijo até lá e cumprimento, aperto na mão, dou um tapinha nas costas, conto uma piadinha e toco pra frente, entendeu? O Braide, a prefeita, se eu encontrar em qualquer lugar, eu vou cumprimentar o Genilson, a Fran, todos os vereadores aí, entendeu? Não tenho nada contra ninguém, não tenho nada. Eu só quero, hoje, daqui pra frente, é só paz e amor. Olha, pessoal, estivemos com ele, Dr. Oséias, nosso entrevistado do quadro Cara a Cara com Marco Aurélio. É um médico, né, conceituado, ex-deputado do nosso Maranhão. E hoje, pela primeira vez aqui no Cara a Cara com Marco Aurélio na TV.
Mas tá tão bom aqui com o Dr. Osés, tanta gente fazendo aqui muitas perguntas, audiência bombando lá em cima. Osés, agora eu vou te fazer aqui uma pergunta aqui. Teve um período, né, na época do Tomás, que teve, as pessoas o procuravam tanto, e não, como é que você pode me dizer nesse tempo aqui? Porque assim, a gente ia conversar com o Márcio, as pessoas iam conversar com o Márcio, e o Márcio, não, fala com meu pai, então eu ia conversar com o senhor, não, isso é normal numa política? É normal, e nós estabelecemos essa regra. Quando as pessoas me procuravam, que falavam comigo um assunto da administração, que eu enxergava a viabilidade de aquilo se concretizar, aí eu dizia, não, vai conversar com o Márcio. Porque eu queria que o Márcio dissesse sim. Sim. Quando era alguma coisa que o município não tinha condição de fornecer ou de realizar, aí o Márcio dizia, converse com o papai. Converse com meu pai, porque ele não queria, ele estava orientado para não dizer não, ele estava orientado para dizer sim naquilo que era possível. E se tivesse que dizer não, que fosse eu que colocasse essa cruz de jatobá no ombro. Mas você não ficou sabendo por aí, ou se ele próprio falou contigo, o Vera, ele é pré-candidato? Tu chegou a saber dessa história? Eu soube pelas redes sociais. Uma semana eu soube que ele seria candidato. Na outra semana eu soube que ele não seria candidato. Mas o Vera... Mas ele já conversou contigo? Não. Mas o Vera é muito... Tem essa uma flexibilidade muito grande. Do sim, não, hoje, amanhã. A gente só vai saber a posição do Vera lá pro mês de junho, quando estiver próximo das convenções. Então, gente... Ficamos por aqui no programa. Doutor Osés, obrigado pelo convite, ter pela primeira vez no programa Marconi na TV. A gente agradece, iremos convidar outros políticos da nossa região, vamos chamar os pré-candidatos para conversar também aqui no programa, falar um pouco sobre a política da nossa cidade. Enfim, para mim foi um prazer de tê-lo aqui no meu programa pela primeira vez. Há muito tempo eu queria e hoje deu tudo certo. Enfim, ó, inclusive o doutor Osés não... Né, Osés? Não, era para vir sábado passado. E teve alguns contratempos. Mas hoje deu certo. Mas muito obrigado pela sua presença. Tá. Marco, eu quero agradecer o convite que você me fez. Olha, eu me senti aqui como se eu estivesse lá no quintal da minha casa, lá à vontade. O ambiente muito gostoso, a conversa agradabilíssima. Você é um cara muito simpático, muito educado. Eu tenho certeza que você tem um público, uma audiência muito grande na cidade de Santa Luzia. E não só na cidade, porque como está sendo transmitido pelo rádio, e as ondas do rádio levam essa audiência mais distante ainda da sede do município. Eu quero dizer que foi muito bom, viu? Eu gostei muito de estar aqui, conversando com você e conversando com a população também, através das mensagens, das perguntas que nos foram formuladas na manhã de hoje, viu? Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo pelo convite, viu? Eu que fico feliz, doutor. Tá bom. Gente, vamos ficando por aqui. Sábado que vem tem muito mais, a partir das 10h30, vocês têm encontro marcado aqui no programa Marco Aurélio na TV. Tenham um bom final de semana a todos e fiquem ligados. Sábado que vem, às 10h30. Tchau, tchau.